um vídeo rápido, muito legal. Eu vou trollar minha amiga. Aqui, vai. Voltei, Zu. Voltei. Não, espera. Tá bom, eu tô brincando, não tô com dengue não. Eu já tava trolando ela, gente. Eu tô brincando, eu não tava com dengue não. Eu não tô com dengue não, eu tô brincando. Na verdade eu tô com Chica. Por que você tá me desprezando? Ela disse que não quer pegar não, gente. Mas como você vai pegar através do celular? Isso é impossível, não existe isso não, tá? Vamos, não... Nossa, tu tá me desprezando, Thiago. Nunca mais vou falar com você. Desliguei na cara dela, gente. Vamos ver no que vai dar. Tá me desprezando, Thiago. Não, gente. Eu vou colocar o áudio pra vocês ouvirem. Tá mandando aí. Vai, foi. Tá me desprezando, Thiago. Aí, ó. Não, você tá me desprezando. Não vou ouvir seus áudios, não. Tô saco cheio. Vamos ouvir, gente. Culpa, Rebeca, sei lá. Que culpa faz? Gente. Não, foi que eu tava ouvindo um áudio e tava vindo isso, Liguei pra ela. Gente, vamos trocar mais um pouco. Oi. Gente, vocês vão ver a reação dela porque eu vou parar um pouquinho de gravar. Oi, Gil, não tá. É que minha mãe foi tomar vacina e ela levou o celular, ó. Não tô gravando, não. Gente, eu tô trolando ela mais ainda. Vai, vamos, gente, continuar trolando. Tá, gente, voltei. Ela já tá chamando. Eu tô falando sério, viu? No vídeo. Ah, tá enviando ainda. Eu tô falando sério. Tá. Tchau. Gente. Não. Gente, enquanto ela vê o vídeo, eu vou mostrar pra vocês. Ah, celular ruim. Ai, Gil, não tá. É que minha mãe foi tomar vacina e ela levou o celular, ó. Não tô gravando, não. Tá, vamos ver o que ela respondeu. Lindo. Chegou, vou assistir. Vamos ver se ela acreditou, gente. Tá bom. Mas por quê? Vai. Oi. É que eu tô doente. Você não viu como eu tava? É que eu tô muito doente. Você não viu como eu tava? Gente, vocês vão ver a reação dela. Eu tô falando sério. É sério, quer que eu mostre? Quer que eu mostre não? Quer que eu mande uma imagem? Eu não tô brincando.
Ó, vou mostrar uma imagem. Espera, desliga pra mim poder tirar a foto. Não pode fazer isso. Ai, gente. Ó, espera um pouquinho. Gente. Ó, vamos ver. Deixa eu ver aqui na minha. Tá enviando. Tá enviando. Ela ficou meio escura porque tá, eu tirei meio no escuro. Gente, tá muito épica essa trollagem. Ela tá acreditando em tudo. Viu? Tô até chorando. Só que aí não tá mostrando porque tá no escuro. Pera, chegou alguma coisa aqui. Ah, notificação de vídeo. Eu não gosto de você. Tchau, Dora. Ah, voltei. Ai, chegou. Vê aí, então. Gente, ela falou que chegou. Espero que vocês estejam ouvindo. E aí? E aí? Acredita em mim agora? Tchau, que eu vou assistir o vídeo. Espera. Você sabe que eu tô trolando com você, né? Hã? Tá falando com quem, filho? Tô falando com a gente, gravando vídeo. Gente, ela ficou brava com a gente. Ju, responde aí, dá oi pro pessoal. Tô gravando vídeo aí te trolando. Vamos ver, gente. Ela tá brava. Ela tá brava que eu trolei ela. Ela não atende. Tá. Oi. Tchau. Dá oi pro pessoal. Não. Então, gente, foi isso. Ela ficou mega brava comigo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like e tchau. Ela ficou brava porque vocês nem imaginam o que eu falei. Então, vocês viram a reação dela. Eu espero que vocês tenham gostado. Por favor, dê seu like, porque ela ficou brava comigo, muito brava. Aí eu quero ver a segunda, porque amanhã não tem aula. Tipo, por que eu fiz isso? Por quê? Porque ela tem uma gêmea, né? Ela tem uma irmã que se chama Bruna e ela se chama Júlia. Então, a Júlia ficou de mal comigo. Isso, provavelmente. Aí eu só quero ver a segunda. Tchau, gente. Olha que capinha bonitinha. Ó. Ó. Eu não gosto.